Daniel Mari. Abortar a primeira puxada por causa do... teve uma quebra do lado dele. Ele acabou abortando. S62, Motortec Racing, Mendonca Mauro, Vitor Zapata, também da Argentina, Caio Martinez, galera toda acompanhando com a gente o Cortina. Aê, friozinho do Rio Grande do Sul, tem que colocar um WD. Com seu gol numeral 66.
Segunda chamada, categoria Street, tração traseira e categoria traseira original, alinhar, saída de box, segunda chamada. Thiago Bordola, vem aí, último dianteiro, a turma bem da noite. Lá vem o Luciano Scariotti. Carro numeral 207, mais um G4 branco de Luciano Scariotti. Turbo B. Passada na terceira bateria classificatória na pista da esquerda.
Moreira, é o homem da área 43, Maquineiro, os gaúchos.
pra nós, ó. Apresentou agora, hein? Número 21. Agora sim, vem pra pista. Apresentou com a aguinha.
3995, balançando tudo, Álvaro, na pista da esquerda. E a gente está rodando MEC. Acendeu o na esquerda.
Parabéns, Caramba! E aí, patrão? Parabéns. É mole. 3-3, mano. Cadê? Você tá doido, mano. O que que tá a Turbo B, mano? Todo mundo no 6 baixo. E, mano, tá pau a pau. Pau a pau e tudo que puder. Disputa das quartas de final. Animal demais. Mostrou que é o cara da categoria.
22 agora ou não? Então, vamos ver, tomara que venha. Recordista e campeão, Gabriel Novelli. Olha lá, olha lá. Parabéns, mano, parabéns. Recorde campeão, hein, mano. Final de semana, nota 1 milhão. Parabéns pra todos aí.